casal Identidade Fashion, mais uma vez. Você já sabe que o nosso programa vai ao ar todas as quartas-feiras, às 23 horas, aqui na Plena TV. E para rever todo o nosso conteúdo desta temporada, é só ir no canal Lula Eubach no YouTube. Hoje teremos muitas novidades, iremos até a Pietra Manzoli para mostrar dicas de presentes para os namorados. Também teremos Semanas de Moda pelo Mundo, nosso quadro Drop de Estilo, nosso Fashion News, nossos looks de inspiração. Mas agora eu vou direto para lá, Pietra Manzoli. Quer agradar em cheio a sua namorada? Então você tem que vir aqui na Pietra Manzoli, que com certeza você vai acertar no presente. 85, something wrong. Mommy crying, daddy gone. Wasn't me, nosebleeds. Empty fridge, no groceries. Teardrops running down my face. Para as namoradas que gostam de conforto, têm um estilo mais casual, aqui vocês vão encontrar várias opções. Olha, realmente super confortável. É a linha Comfort da Pietra Manzoli. Além de serem modernos, estilosas, ainda são bastante confortáveis. Modelos que vão combinar com esse scarfão super moderno. Mas se a sua namorada tem um estilo elegante, ela vai adorar a linha de escarpins bicolores da marca. Olha que lindo! Novidade! Um salto moderno, um salto mais grosso, portanto, um sapato confortável, bico fino, alongador de silhueta. E se além de elegante, ela também quer conforto, o mesmo sapato bicolor, só que com saltinho baixinho, confortável, para ela poder usar nos looks do dia a dia. Os conjuntos estão super em alta agora no outono e inverno. E a coleção Siena, que é da Pietra Manzoli, tem vários deles, como este super moderno, que vai deixar o look da sua namorada bem contemporâneo. Com certeza ela vai adorar. Olha, esse é o sapatinho. Um tom caramelo com esses detalhes, essas bolinhas pretas, acompanhando a bolsa. Mas se a sua namorada, além de moderna, for prática, a escolha certa é essa bolsa, super funcional. Dá para ir para o trabalho, para a faculdade. Pode usar. Tem duas alças, só duas opções de uso. A alça é removível e ela pode ser usada também dessa forma. Namoradas com estilo sensual vão com certeza adorar essa sandália. Salto bem alto, porém confortável e moderna, com esses detalhes. Um tom neutro, bem bonito para o outono e inverno.
system's on me, but it's not what I say. It's like it's all falling out of play. Just see how much living now. Quando falamos em tons nude, queremos dizer o tom que mais se aproxima da sua pele. Esses sapatos são essenciais no guarda-roupa de qualquer mulher. Aqui na Pietra Manzoli, você tem todos os tons. Com certeza, um desses tons é o ideal para a sua namorada. Finalizando as nossas dicas, já que estamos no outono e inverno, as botas. Aqui na Pietra Manzoli você encontra uma enorme variedade delas. Eu escolhi três para mostrar para vocês. Essa em couro, super confortável. Uma ótima dica de presente, num tom neutro. Esse modelo também lindo, em camurça, com esse detalhe, para deixar o look da sua namorada ainda mais fashion. Modelo mais delicado que com certeza vai agradar em cheio a sua namorada de estilo feminino. Então agora você já sabe, para agradar em cheio a sua namorada, o presente tem que ser da Pietra Manzoli, que divide em até 10 vezes no cartão de crédito e 5 no crediário. Imperdível! No próximo bloco, eu volto com muito mais novidades. Não sai daí não!